a lista de mudanças é grande. Entre elas, o aumento para até 10 anos no prazo de validade da CNH para pessoas com menos de 50 anos de idade. Com essa nova regra, esse prazo de validade da CNH passa a ser de 10 anos para aquele condutor que tem até 50 anos de idade, e se ele tiver de 50 a 70 anos, esse prazo cai para 5 anos e acima de 70 anos cai para 3 anos. O projeto que altera o Código de Trânsito Brasileiro também torna obrigatório o uso de cadeirinha para o transporte de crianças de até 10 anos que ainda não atingiram 1,45 m de altura. Na versão anterior da proposta, o governo federal chegou a sugerir a suspensão da multa para quem transportasse crianças sem o equipamento. Com a nova proposta, a infração passa a ser gravíssima. Estando prevista agora na legislação, não resta dúvidas de que é possível sim aplicar a punição a esse infrator, o que não era garantido enquanto se tratava de apenas uma resolução. A circulação de motos entre os veículos também deve sofrer mudanças. A intenção é criar uma área de espera para os motociclistas junto aos semáforos. Essa área seria delimitada por duas linhas de retenção e o lugar ficaria destinado exclusivamente aos veículos de duas rodas. O projeto cria ainda limites diferentes de pontuação na CNH antes da suspensão do documento por até 12 meses. Por exemplo, 40 pontos para quem não tiver infração gravíssima, 30 pontos para quem tiver infração gravíssima, 20 pontos para o motorista que tiver duas ou mais infrações desse tipo. Uma das principais mudanças é em relação aos casos de lesão corporal e mortes causadas por motoristas que dirigem embriagados. A pena de prisão não pode mais ser substituída por uma mais branda. Isso nem mesmo nos casos de crimes culposos, quando não há intenção de causar o dano. Atualmente, um motorista que dirige embriagado e comete um homicídio, por exemplo, pode ter a condenação convertida em penas alternativas. Quanto a essas modificações no Código Brasileiro de Trânsito, nós, psicólogos, vemos com muita cautela. Como podemos garantir que ao cabo de 10 anos, uma pessoa, um condutor, não vá ter algum desequilíbrio emocional, algum surto, inclusive no trânsito?